E a Comissão de Turismo da LESC encerra as comemorações de turismo e meio ambiente com uma exposição, tendo como objetivo a conscientização da população a respeito do material reciclável. Uma exposição com o objetivo de tratar sobre o consumo, o lixo produzido e a necessidade de se conectar ao meio ambiente e respeitar os povos indígenas catarinenses foi inaugurada nesta segunda-feira, dia 26 de junho, no hall da Assembleia Legislativa. Arte, Ciência e Conscientização foi com um pouco de cada. E Faeli Chaves de Moraes, de 48 anos, idealizador do ecoprojeto Sacolagem, conseguiu ressignificar o plástico e torná-lo uma das peças expostas na Alesc. Nascido em Belém do Pará e hoje morador de São José, o artista construiu o que chama de ecos, que são bustos da professora e deputada estadual Antonieta de Barros e do poeta Cruz e Souza com material reciclável. A partir da ação, pretende despertar na sociedade. Governos e indústrias, uma série de reflexões sobre o conceito de lixo, economia, cultura e educação tendo como foco o plástico. É muito importante pelo fato que eu trago isso à tona, a discussão para a sociedade. Né? Hoje, nós, no Brasil, nós reciclamos apenas menos de 3% do nosso material. A gente poderia ter um poder econômico muito maior fazendo essa discussão sobre a reciclagem no Brasil. E quando eu coloco esse material dentro das minhas obras, eu estou dizendo para o cidadão, não tenha um, um nojo do seu material que você consome. Isso é matéria-prima de 400 anos. Isso você gerou, isso é seu também. E quando eu faço essa ressignificação, para minhas obras, eu digo para ele, aquilo que você tinha nojo, hoje você está batendo foto. O projeto Iorupá Território, evidenciando as terras e as populações indígenas a partir da identidade delas, traz nas fotografias os povos das etnias Choclém, Guarani e Caigangue em Santa Catarina. A obra é do fotógrafo Radilson Carlos Gomes. Para o trabalho, ele utilizou uma câmera Lambi Lambi, com 108 anos de existência, que foi restaurada especialmente para registrar os cerca de 120 rostos indígenas de jovens e crianças das seis aldeias percorridas no estado. O nome Iurupá é um nome Guarani que significa que o território é um só, não tem divisão, não tem é, fronteira. Então, para o Guarani, o território é um só. E a ideia do retrato é você vincular o rosto de um indígena ao seu direito originário à terra. Essa foi a intenção do projeto, essa foi o mote do, do, principal do nosso projeto. A mostra faz parte da Comissão de Turismo e Meio Ambiente, presidida pelo deputado Marquito, e encerra as celebrações do mês do meio ambiente no parlamento. A gente tem umas outras atividades, é só entrar de repente no nosso Instagram, mas também a própria ALESC está disponibilizando a programação do mês do ambiente, que com certeza tem demarcado né, a importância da Comissão de Turismo e Ambiente da ALESC, a importância de ter uma programação específica ambiental e a gente tem percebido que o público tem gostado e tem encontrado na Assembleia Legislativa também essa referência ambiental. Né.